Fala, meu irmão, quero que você fique até o final desse vídeo. É um vídeo aí, vamos dizer assim, como é que eu posso dizer? Em busca de sonhos, voltando aonde parou, né? Primeiramente, bom dia para quem está em bom dia, boa tarde para quem está em boa tarde, boa noite para quem está em boa noite e paz para quem está em paz com Jesus Cristo. Eu quero contar uma história aqui de alguns sonhos que eu tive a média aí de 10 anos atrás. E agora, infelizmente, com essa pandemia, com essa Covid-19, eu estou voltando. E muitas coisas que eu parei, né? Tá dando tempo aí. Eu vou te mostrar um pouco do que eu vou reviver. Vou voltar a fazer, tá? Presta atenção nesse vídeo até o final. Uma das coisas que eu estou fazendo, ó. Eu fui ver esse torno aqui. Esse torno eu comprei com muito sacrifício, viu? Na época eu paguei 20 e poucos mil reais. Eu fui ver agora. Um STB 175 por mil, ele está 48 mil reais. Eu fiquei impressionado, né? E ele está tirado aqui, jogado. Temos investido nele. Mandei vir aqui já, né? Uma placa de 8 polegadas, tá? Vou tirar essa de 6. Aqui também outro meu carcaceiro velho, aqui onde eu faço umas carcaças, alojamento de rolamento. Estou investindo nele. É muita coisa, olha só o que eu tô fazendo mais. Tá tudo atirado aqui, ó. Muitas coisas, projetos passados que eu tinha, onde eu adapto coroa e pinhão num carro no outro. Muitas coisas, viu? Muitas coisas mesmo. Muitos projetos eu estou botando em prática agora. Mandei vir pelo... Os micrômetros, tá? Os micrômetros aqui, ó, fui ver. Cadê o meu micrômetro, né? De 0 a 25, sumiu, né? Só tenho o de 50, olha só que pecado, né? Só tenho o de 50, de 25 a 50 e só tenho o de 75 a 100. Aí, olha só. Achei aqui também, ó. Ó. Um medidor, né, de interno, né? Tem um nome para isso, onde eu não me lembrei o nome. Não me lembro o nome agora. Mas, olha aqui, ó. Esse paquinho aqui é um paquinho comum. Ah, já deixei separado aqui. Aqui, ó. Olha só o que tava tirado aqui que eu achei, ó. Mandei vir pastilhas novas. Olha aqui, é um mitotói. Olha o estado que tá. Olha a sujeira que tá. Coisa que foi deixando passado e... Foi o presente, me comeu os sonhos, né? Então agora a gente tá revivendo aí. Tá começando tudo uma nova história, tá? Vou mostrar o que tá acontecendo aí. Já mandei vir muitas ferramentas, viu? Muitas ferramentas, vai ter muitos vídeos de tornearia, de adaptações. Eu vou mostrar o que eu tô fazendo lá embaixo, na oficina. Eu já contei outra vez, né? Eu tenho o Impact a 140 aqui, né? Tem GSM aqui dentro, tem telefone celular ali dentro. Tem uma centralzinha telefônica aqui. Eu sempre gostei muito de tecnologia, viu? Sempre gostei muito de tecnologia. Acho que tá desligado ali, ó, as câmeras agora. Quero mostrar aqui o que nós estamos fazendo aqui, olha só. Essa pandemia me deu a oportunidade de fazer minhas mesas, né? De fazer as minhas mesas. Tá ali meu osciloscópio, tá ali os projetos aí. Tá tudo... E o que que eu fiz agora? Olha uma limpeza. Botei toda a oficina hoje, sexta-feira. Ninguém trabalha, né? Ninguém trabalha a não ser na limpeza. Botar uma ordem aí, né? Aqui, ah não, tem um carrinho aqui fazendo embreagem aqui, mas... Vamos ali, olha só. Todos os armários, lavando as gavetas. Ali já fiz uma proteção pra minha TIG também. Vou cuidar mais da minha TIG, né? Uma TIG 315... eu vou dar uma limpada geral aqui nas gavetas. Temos dando uma organizada geral. Dando um olha aqui, olha a geral que vai dar, tá? Porque já tem mudanças, né? Já tem algumas coisas. Aqui está meu gerador quando falta luz, que toca toda a oficina. Ali está um dos poucos das caixas, né? Aqui, ó. Quer ver que eu vou entrar? Já botei uma foto célula, né? Isso aqui tudo eu faço, viu? Ó, entrei, tá ali a foto célula, ó. Entrou aqui. Esse aqui também é um projeto que eu quero mostrar pra vocês, ó. Agora, a partir da semana que vem, tá? Semana que vem, essa semana, só semana de organização, tá?
Vai vir aí, ó. Olha a quantia de caixa que tem aí, tá? Olha a quantia de caixa. Estamos arrumando aqui também a máquina de dar passe em volante. Nós temos arrumando também. Essa aqui vai ser outra mesa, tá? Essa aqui vai ser outra mesa. Vou tirar essa máquina, deixar ela fixa. Essa máquina tá anos comigo, viu? MiG 205, muito boa, viu? Muito boa mesmo. Se tiver oportunidade, compra uma MiG dessa aí. Eu vou tirar ela, vou usar mais uma mesa. Vou, olha só. Aulas especiais, tá? Sobre desmontagem de disco, a partir da semana que vem. Desmontagem de disco. Você que é membro do meu canal, que está inscrito, você que está sendo na área de seja membro, você vai ali aprender tudo sobre embreagem, viu? Nós vamos desmanchar a embreagem, nós vamos saber diagnosticar se ela tem ação ou não tem ação. Nós vamos fazer um trabalho de recuperação de embreagem, tá? De recuperação, tá? Então você vai se aprender. E o que eu quero mostrar mais aqui... Ah, também mais uma mudança que nós vamos fazer aqui. As mesas, né? As mesas daqui de trabalho. Nós vamos... O que eu vou fazer aqui, ó? As mesas de trabalho ali de forte que são, né? A gente vai fazer o quê? Vai fazer uma gaveta, viu? Além aqui eu vou fazer uma gaveta, ó. Vou fazer uma gaveta aqui e vai ter chave, tá? Pra parar com a caixa de ferramenta, viu? Eu vou abolir essa caixa de ferramenta, vai ficar por passado. Nós vamos fazer a gaveta aqui direitinho com as ferramentas. Esse é o dia a dia da minha oficina. Eu quero trazer uma palavra para você aí. Também nesse momento não é um momento, né, muito bom. Mas é um momento também de talvez você ir ali em algo que você deixou para trás, né? Ir nas tuas gavetas, ir na tua oficina, ir alguma coisa que... algum projeto que você deixou para trás aí, dá uma olhada, né? Talvez tenha muita coisa perdida também aí. É momento também de fazer algum dinheiro. Se você tem alguma coisa que você não usa mais, né? Teve um projeto, não usou, parou, não vai fazer, né? Venda, bota, anuncia. Talvez tenha alguma pessoa que está precisando. E eu estou sempre procurando alguma coisa agora dentro desse ramo que eu estou, dessa mudança de novo, né? Eu não digo mudança, eu estou voltando onde eu... Vamos dizer assim que eu meio me perdi, né? Me perdi, fiz muita coisa, muitos projetos e hoje estou revivendo de volta, tá? Fica aí um abraço, professor, que Deus dê proteção para a tua vida, para a tua família. Um abração, fica aí na paz, Deus abençoe a todos vocês. Se inscreva no canal, dê seu like, compartilhe esse vídeo em nome de Jesus.